Deus chora quando pecamos nesse mundo. Mano, olha onde nós tá, o que falta mais para nós chegar. Tem gente que tem parente, não valoriza a vida, só chama Deus quando precisa. Quando pede pai, mãe, amigos até a mina. O pedido do cego, do mudo, do mano que sofreu bastante nesse mundo. Pediu o milagre de Deus, não pediu dinheiro, fama, nem várias minas na cama. Pediu para escutar e chegar. Dinheiro não vai levar nós em nenhum lugar. A felicidade é o que vale. Muitas pessoas aí tentando julgar os pobres, querendo ter um lugar pra morar, encostar, deitar e relaxar. Valoriza a Deus que tá lá no céu, no seu coração. Ele tá sempre te vendo, tá sempre olhando, tá sempre te querendo. E você aí sofrendo, vai sofrendo, vai sofrendo, vai sofrendo, vai sofrendo, vai sofrendo, vai sofrendo. Aí, não sofre não, irmão, pede obrigado pra Deus por mais um dia então que você tá vivo, tá aí respirando, tá até andando, tá aí chegando. Enquanto o mundo não tá falando, o cego não tá enxergando, mas tudo que eles mais querem é enxergar a menina da cadeira de roda orando pra Deus pra poder andar.